agora é pra valer. As seleções vão ter que se agarrar aí nos amuletos para os próximos confrontos decisivos da Copa do Mundo. Chegou a hora de mandar embora os pés frios e se agarrar naquilo que traz sorte. Neste Mundial, Mick Jagger ampliou a já conhecida fama de pé frio ao apostar na Itália, eliminada para o Uruguai. O rockstar já havia feito as suas vítimas na Copa da África do Sul em 2010. Maradona também entrou pro clube. Foi só o ídolo argentino deixar o estádio que a Argentina desempatou o jogo com a Nigéria. Além disso, ele detonou o ex-genro Agüero pelo seu comportamento fora de campo. Após a declaração, o atacante acabou cortado da Copa por ter se lesionado. Outro pé frio foi o Vasco. O Cruz Maltino mandou presentes especiais para a Espanha e Itália e viu os dois homenageados deixarem a Copa ainda na primeira fase. Já a Bruna Marquezine traz sorte para a seleção, mais especificamente para o nosso craque Neymar. Depois que a Lance TV flagrou a atriz deixando um hotel no Rio com o jogador, ele marcou 2 gols na goleada sobre Camarões, fora o baile, né? Falando em musa, tem torcedora colombiana pé quente. Da arquibancada, a Beldade já vestiu as cores da Colômbia e dos Estados Unidos e não viu nenhuma das duas seleções serem derrotadas. Para fechar, tem Santos virando amuleto das surpresas México e Costa Rica. A dupla treinou na cidade santista e avançou. A Costa Rica, inclusive, em primeiro no grupo, desbancando Uruguai, Itália e Inglaterra. Resta saber se a sorte desse pessoal vai continuar, né? E é nesse clima de decisão que nós fomos às ruas para saber da galera quem vai embora e quem segue adiante na Copa. No nosso lance do dia de hoje, tem uns americanos cheios de habilidade. No treino dos Estados Unidos, desta sexta-feira, o nosso repórter Bruno Liana flagrou uma cena que há pouco tempo era difícil de imaginar. Os americanos Bedoya e Cameron mostraram uma intimidade impressionante com a bola nos pés. O lance na Copa fica por aqui. Até a próxima!